Olá pessoal, olha aí, um Sony TC558, tá ele aí gravando, bem legalzinho o aparelho também, Esse aparelho é interessante, ele pelo visto tomou um tombo, alguma coisa, que aqui chegou a entortar o eixo, Mas isso não é o grande problema. O grande problema é que com o tombo foi tão forte que foi para trás aqui as mesas e ele ficava pegando a fita nas bordas do carretel aqui, As bordas do carretel ficava pegando e tal. Bom, desmontei, fiz os ajustes aí para o carretel parar de pegar, agora tá bem bacana, Gravando nele um pouco aí. Posição de gravação, Não sei se dá para notar, mas eu pus uma iluminação um pouco agora, mas não está forte aqui a iluminação original, a iluminação. Anteriormente ela estava bem fraca, quase que não se via, porque existia um curto na fonte que caíam todas as correntes do transformador. Automaticamente a lâmpada ficava fraquinha. O restante do circuito, lógico, trabalha, mas trabalha, com a voltagem mais baixa, tudo, Consertei a fonte sem problema nenhum, O transformador estava até esquentando, parou de esquentar tanto, lógico, temperatura normal agora de funcionamento, E ele passou a funcionar bem melhor, até em termos de gravação, em termos de reprodução, Além do que fica bem melhor com as lâmpadas bem fortes, bem acesas. Esse aqui ele tem play reverse também, Então tem as indicações, uma de cada lado aí, Bem legal. Olha que bacana. Funcionando perfeitamente. Vamos rebobinar um pouquinho ele aqui para a gente escutar aqui a gravação, O ponto aqui, ó. Ponta da fita batendo. Bom, vamos lá. Essa é a gravação. Aí que bacana. Ficou muito bom esse aparelho. Visualmente, principalmente, ficou legal, porque com as lâmpadas apagadas estava horrível. Além do que isso, com o tempo, poderia dar um problema de transformador ou queimar outras coisas, Vai forçando o circuito, vai forçando e acaba prejudicando aí o aparelho. Agora não, está totalmente normal, gravando bem, fazendo aquilo que ele tem que ser feito, Gravação muito boa, bem legal ele mesmo. É isso aí, pessoal. TC558 foi o próximo aí que eu fiz. E continuemos. Agora vou montar, que ainda falta montar a parte lateral dele, Montar a madeira, tudo bonitinho. Fazer aquela limpezinha básica. E está pronto para o cliente. Um abraço a todos e até o próximo vídeo.